my prize! The black car is mine! I don't see you! Prize is gone! Bear now! Bear now! No, no, no! Stick together! This is one clever fox! One such man, one who had lost all, over and over, and to this, he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions, and the fortitude. He only needed the fuel. And here, there was but one place to go for fuel. Gastown. Apostles of Arthur, you've hunted well. It appears the fox who thought he'd plunder from Scabrous Scrotus. Fala galera, beleza? Johnny Knox viu com mais um vídeo pra vocês. Que história legal, hein, rapaziada? Espero que vocês curtiram. Espero que vocês curtiram aí esse início do game Mad Max. Hoje vamos dar início então ao game, né? Vamos começar aqui do zero. Gosto muito desse tipo de jogo com história, né? Ainda mais Mad Max envolvendo veículos, alta velocidade, né? Gasolina. É isso aí, gasolina tá no nosso sangue. Então, beleza. Vamos curtir esse início fenomenal, com esse gráfico maravilhoso. Espero que o áudio esteja 100% aí. Estamos usando o novo microfone que chegou do AliExpress. Então, é isso aí, rapaziada. Vamos começar aqui, dando início, né? Fazendo algumas tarefinhas. O comecinho já está ensinando a gente algumas coisas, né? Vamos beber aqui no cantil. Explicando direitinho alguns botões para que serve. Começo alucinante aí do jogo, né? Para quem não conhece a história, Max era um policial rodoviário. Não sei se vocês já acompanharam o primeiro filme do Mad Max. Ele pilotava um carro V8 sinistro. Thank you.
problem was a lurk inside the air that gives birth. So to blaze by godly plug ignite. Revolution about revolution rejoice! Please, don't kill Chum Bucket! Please! Hey! Why shouldn't I? Because I know you. Yeah? I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you'll be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver. That's right. Then Chumbucket is your man. Yeah, I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. See, she's not running now. Sorry for that. I came here for the part. Easy. Será que ele ia comer o cachorro? Já prendeu o cachorro numa jaula, né? Uma armadilha? Que carinha sinistro esse Chan, hein? Já joguei Mad Max, joguei algumas partes, algumas cenas, né? Mas nunca joguei ele inteiro. Ganhei esse game da minha namorada, tava na prateleira. Falei, poxa, jogo parado aqui, zerado. Apenas deslacrei ele e joguei um pouquinho. Então vamos lá. Vamos seguir aqui o Chan. Gráfico demais mesmo, galera. Olha que sinistro. Olha que legal a paisagem ao fundo. O céu bem realista, né? Isso aqui é uma terra desolada, uma terra que aconteceu algumas catástrofes, né? Pelo ser humano. E é isso aí. Vamos lá. Vamos conversar com o Chan. Chan daqui pra frente vai ser o nosso amigo, né? Dog's bleeding out. Assim espero. But I do my best work in my sanctum. Push the car. I need wire to fix my buggy. Then I... Vão acompanhando a legenda aí que é bem legal, hein, galera. A história é fenomenal. Up that path. But before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes. O Tian parece aquele carinha do Senhor dos Anéis, né? Aquele que fala, meu precioso. Meu precioso. Eu odeio você. Olha que legal aqui, a comidinha no chão, ó. Tem uma parte no começo do filme aí, do Mad Max. Que mostra, né? Ele comendo. Bem legal. Vou colocar aí pra vocês verem. Legal, né? Demais aí, né? Sensacional. Partes do filme, né, galera? Desbloqueamos aqui o botão pra correr, ó. R2. Tô jogando pro PS4, tá, rapaziada? Então vamos lá. Temos um tesouro. Esse é um jogo também que tem muita coleta, tá? A gente tem que coletar algumas sucatas aí, alguns tesouros pelo caminhar do jogo. Vamos ter a nossa primeira luta aqui no início do jogo, hein? Então vamos lá. Opa! Eita! Temos que dar um tiro aqui pra testar a arma. L1 e bolinha atira. Uma 12 cano curto. Nervosa, hein? Agora a gente vai ter que ser no soco aí, rapaziada. Então vamos lá. Quadrado para atacar e triângulo para se defender. Demorou. Então vamos embora então. Vai, toma. Defesa. Caraca, velho. Toma. Nossa. Vixe. Estilo Anderson Silva, hein, rapaziada. Mais um aqui, vamos dar um... Se a gente segurar o quadrado, a gente dá um super golpe. Vamos testar então. Toma! Caraca, velho. Toma! Pega o dente aí, filhão. Segura o Max. Max tá nervoso. Ó, aqui uma sucata. É opcional isso, viu, rapaziada? Mas é interessante a gente coletar, né? Pra gente concluir o jogo aí 100% mesmo. Tá vendo? O local 100% saqueado. Curto demais esse efeito sonoro no fundo. Escuta só.
Demais, é de arrepiar, na verdade, né? Então esse aqui é o cabo que o Tian pediu pra gente, né? O cabo pra ligar o bug dele. Vamos agora voltar pra lá e entregar pro Tian. Não sei se vocês já assistiram o filme, né? Mad Max. Tem, na verdade, são 4 filmes. Os 3 primeiros são com o mesmo ator. É bem legal mesmo, galera. É bem antigo, né? Interessante demais o filme aí. Pra quem curte esse estilo. Tivemos um personagem agora que apareceu aí também, né? Logo iremos descobrir o que ele é. E tem o último filme que lançou, se eu não me engano, ano passado, né? Estrada da Fúria. Interessante também o filme, assisti no cinema. É com outro artista, né? Colar do Tian aí, com várias velas de ignição. Na verdade, o que a gente pegou foi uma chave, né? Um contato para dar partida. Olha o nosso cachorro, galera. Demais. Então vamos lá. Vou fazer o vídeo em várias partes, tá? Vou gravar vários vídeos, né? Vamos por parte. Então essa vai ser a primeira parte do jogo. A gente vai fazendo por partes. Como se fosse por cenários, né? Opa, coloca o porcão na traseira do bug. Vamos lá. Agora a gente vai pilotar. Então, vamos pilotar. Bugzinho, ó, nervoso. Todo enferrujado, estilo bem legal mesmo, né? Acho sensacional esse estilo. We can see the camp from up there without risk of detection. Seguir o Tian. Eu já tava na frente dele já. Então vai. Para onde que é, meu filho? Aqui. Demorou. This is where the thick brow squat and cut butchers. Infidels. Yeah, look. There. Scabarus Scrotus is their king. He's a big boss. Legal, olha nosso veículo ali. Esse era o nosso carro, né, do início do. Do início do jogo aí. O Max ficou bravo, ele quer pegar o carro. It's better for you, it's better for me. Listen. Look, your black on black is toast, it's scrap, it's gone. She'll never be. Tian é assustador, hein, galera. Pessoal, é todo danificado, né? São todos defeituosos. Aparência assustadora. Adoro esse tipo de jogo com história. A gente se prende bastante mesmo à história do jogo. Missão da história concluída. Ativamos o binóculos agora. Olha lá o nosso bug. No outro lado aqui. Vamos ver. Cadê? Cadê? Vamos fechar aqui. Ah, tá ali, ó. Vamos um pouquinho mais aqui. Vamos ativar. Aqui é um acampamento inimigo. Bem silencioso, não tô vendo ninguém. Ah, agora sim. Demais. Não, mas beleza, vamos por partes, né? Tia vai nos mostrar algo. Então vamos pra lá. Vamos com um buguzão aqui, nervoso. Vamos dar uma rampada aqui, vai. Oh!
It doesn't get any lower than this. Esse é o nosso esconderijo, creio. Vários motores pendurados aí, olha que legal. Isso mesmo, nosso esconderijo. Na verdade é o esconderijo do Chan, né? Agora como ele é nosso amigo. Então vamos lá, Chan. O que você quer? Vamos junto. E galera, se você tá curtindo, deixa aquele like monstro aí, hein? Não esquece do like para o vídeo ficar ainda melhor. By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the huge one blessed be, there she lies, the magnum opus. Magnum opus. Nervoso, hein? Tá faltando algumas peças ainda nesse carro, mas creio que durante o jogo a gente vai equipá-lo aí com motor, carroceria, né? Rodas e algumas armas. Chan é tipo de um mecânico, né? Um construtor. Olha lá. Olha o projeto do carro. Classic whammy turbo high dog, huh? Hell yeah! Bulletproof and torture tested, statically upgraded with chum bucket overdrive, coils, springs, shocks, and links too. It's gonna be eight cylinders, nothing less. Yes, we will get there. Yes, first we have to get. E aí o Max é exigente, pediu oito cilindros, um motor com oito cilindros. Yes. E o Chan falou que a gente tem que arrumar uma carroceria, então a próxima missão vai ser essa. É isso mesmo. Que ronco nervoso, hein, galera? Então é isso aí. A próxima missão é isso mesmo. A gente tem que caçar uma carroceria. Vamos finalizando esse vídeo por aqui, rapaziada. Se você curtiu, se você gostou, deixa aquele like aí, então. Vamos dar uma aceleradinha aqui com essa carcaça de um carro. Vamos tentar subir aqui um morro, né? O carro ainda tá bem lento. Creio que a gente vai deixar esse carro muito irado, muito top mesmo. Então é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Fica ligadinho no canal. Vamos para a próxima parte do jogo, que é achar a carroceria. Aquele abraço. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.